Cum că nu am ce vedea așa? Da. O gruntai. Du, și a dat tai, nu se vede. Domor. Seus malucos. É um tal de Bruno Book. Achei meu rua. Ele já tá aqui. Tá um lag. Já entrei aqui, um lag do caralho.
Mas como é, cara? Essa dozezinha dele. Pra mim tá aparecendo aqui o kill list. Matei ninguém. Como é que é? Ainda não foi pra nós não. Na migrante, esqueceu? Não sei como é. Se ele. Ah, deve uns $300. Pô. Até que enfim. Mike Myers já me matou 5 vezes. É Xandão, já põe barato. Eu fui abrir a live de manhã, eu já entrou nela. Ed, pega logo ele! E o que que você tinha escrevido lá no chat? Não, outra coisa, vai pra baixo. Ele já tinha feito o quê? É. Mas com uma real hoje eu tava mexendo nas coisas ali do meu parquinho ali da bagunça e ainda achei 3 caixinhas daquela. Não, na caixinha, botadinho. Ai, deixei. Ah, velho.
Como assim é o Mike Maia? Chato, pra você ter noção, sabe? Aquela hora eu não tinha dormido ainda. Ah, é? Não deve valer mais nada. Do que fui de puta Beleza, dos pais. Tá muito bem, continue assim. Toma seu kit aqui. Lavou a mão antes de vir em casa? Vai lavar essa mão e passar álcool nas outras mãos. Pode pegar um pano e passar álcool no controle nas coisas. Tá se cuidando, né? Se cuidando, faz isso. Aí, já passei. Pode passar o álcool. Você pegou na frente da porta aí? Sai fora. Aí vocês têm que entrar na porta. Ah, burro! Thank you.
virar essa merda, anda! Com live, não. Cê... Eu tô levando também. Oh, só pra você ter ideia, você pulou na minha frente em câmera lenta, fazendo tipo frag. Aham. Uhum. Por que que não dá score? Por que que não tem os pontos? Vai arrumar agora, ele já arrumou, ele falou. Pra mim parece todo mundo zero. Todo mundo. Hã?
Não, não, vai dar agora, vai dar agora, vai dar agora. Porque eu já botei lá já. Não, vai, vai, mas a gente não é a prioridade. Ó, o taxista. Mudou ainda, chat. Não, não entrou coisa ainda. Vou sair aqui e vou botar. Estranho, era pra ter entrado a configuração. Acho que vai ter que sair todo mundo do servidor e voltar. É. Vou tentar, vou botar uma pista logo. Entrou a pontuação? Ah, tá a pontuação? Vai ter que sair todo mundo e voltar. Ué, tá aqui sim, ó. Tá normal, cadê aqui? Possível oficial, já tá já. Ah, não, tá, mas vai valeu, ter que sair todo mundo do servidor e voltar pra, pra pegar mesmo. Não, não, até te agradeço, Tixi, mas já, já coloquei aqui já. Valeu mesmo. Obrigadão aí, cara. Não, o Tragical voltou pro grupo, nem vi. Caricatica, olha quem já viu aqui, caricatica. Nossa senhora! Que isso, o cara matou de magro no 44. Não dá trabalho então, né? Bicho, Rafael, quando me papar com você, bicho, você fica. Olha o Tommy Lee tira aí. Fala, Tommy Lee. Caralho, esse maluco tá foda. Vou jogar avante. Eu também. Vou largar 12 na cara do outro.
Errei. Eu posso cagar. Caralho. Vai cagar no caralho, filho da puta. Desculpa, cara, perdão. Prazer, Chapa Ninja. Pessoal, não pode 12 aqui nesse servidor, hein? Ô, Boninho! Tá me irritando já! É isso aí, que é só quer matar o fatal cocô. Cacau não, pessoal. Vocês sabem como é que fala em baiano, cacau? Acho alto. É cocô. Beleza, só falta metade. Fatal cocô já tomou 8 facadas minhas essa semana. Ah, não, 12. Como ele tira o cara, cara, eu não gosto desse cara, olha lá o que ele fez, dando t-bag, mané, irritante, olha, olha lá, olha lá, olha lá, olha isso, tecla de mouse, quando ele tira, não joga assim, cara, tecla de mouse, viu, isso aí é coisa trágica, o vendeu pra ele. Como ele tira, tá em tecla de mouse. Salvo pelo de sangue. Ai, todo mundo de 12, não tá mais ninguém. Só de 12. Foi eu, tava.
tá pulando muito no meu gosto. Vou fazer igual o Oliveira. Vou banir quem é MT. Aqui não pode MT. Vou banir. Pessoal, vocês estão me ouvindo? Graças a Deus. Por isso que eu tô nessa paz de espírito. Volta sim, bebê. Ai, ai. Ele fica sentido, hein? Peraí. Não. O Luana tá com essas contas no Luana, tá com a conta do noob, pô. Se for, é bem safadinho. É, o que eu sei, o Kira também. Vou ver essa porra de novo. Não, eu vou banir ele. Mentira, aqui não, cara. Só que eu não sei. Cadê esse? Ih, rapaz, vou chamar ele pro grupo. É ele. Vou chamar ele pro grupo. É ele. Que putaria é essa? Esse é o Zofia, casa da mãe do ano. Cacau, quero te ver contente. Fecha a porta. É o Tetis, cara. Se eu soubesse. Tetis, tá servindo aí. Jogou bem? Mado que eu? O quê? Vou te banir agora pela tua malcriação, cara. Isso aqui minha casa não. Olha, o TX matou 16 vezes, cara. Olha isso. Quem coloca aí? Eu. Ei. O Trio Pinto? Opa. Só vem. Mas é que tamanho? Pequeno, médio, grande ou é daquele jeito que você gosta? Grosso e cabeçudo? Curte essa história do povo de Curitiba. Caralho, errei todos os tiros. Realmente a miopia.
Tactical, entra aqui no pilotão, bravo. Fica ali com a tica, bravo. Segue do caramba, mano. Olha, olha o TX. Ah, eu ia te avisar, TX. Eu ia te avisar. Que isso, TX? Que isso, cara? Ô, TX, você não joga assim, cara. O que tá acontecendo? Pula, cara. Acho que você virou MT, hein? Oi. Aqui, pilotão. Bora, toma de tiro. Vem. Ai, caralho. Voltei lá, porque senão. Ele quer matar alguém na faca. Cadê TX, cara? Tu comi levar uma facada do TX? Olha, Michael Maia. Ah. Engraçado, tem gente que joga tanto cada equipe possível, os caras sabem até onde é o respawn dos caras. Pessoal, tem gente que tá usando 12. Ah, TX, cara. Ah, TX tá MT, cara. TX não joga assim, é MT. Tá muito habilidoso, tá sorrindo muito, isso incomoda. Onde é bravo? Igor, agora vamos jogar um CS pra que isso é mais. Vou entrar de novo. A facada de frente, mano. Porra. Porra, facada de frente eu não levo mais uma.
Vou quebrar na lógica não, que se foda. Vocês viram, né, cara, como é que eu tô jogando o game inteiro? Vou botar uma conquista aqui. Ah, Jesus Cristo, essa família é terrível. Amanhã ele tá na casa do Deromussano e vai ficar pra janta ainda, hein? Ô, Jesus. Valeu. Valeu, mano. Vem, vem. É o cocô. Pela 50ª tem cocô hoje. Ó, ó. Matei 50ª vez hoje. É cocô.
Cocô. Caralho.